de Assunção, sejam todos bem-vindos. A nossa quadrilha, esse ano, vem trazendo um tema, lume da fogueira. A gente compreende que o lume da fogueira é as chamas. São aquelas chamas enormes que aquecem o nosso coração. Só que esse ano, nós de Assunção estamos com a chama mais ou menos acesa. Porque há um mês atrás nós sofremos uma perca que para nós, agentes culturais e para quem faz cultura no nosso município, ainda sente e chora. Eu pensei agora em pedir e convidar vocês para fazer um minuto de silêncio, mas aí não ia combinar com ele. Então eu peço a vocês que em nome de Dejane, Rogério e Luan, que nós agora, com toda a saudade que sentimos, vamos aplaudir de forma vibrante